Trend Alert cu Tessa Peter. Christmas Edition. Bom, para qualquer mulher, talvez mais importante que vestir quando escolher para vestir durante o dia de festa, tá? O que anda vestindo na pia e o que anda vestindo na brasa. Aqui na Ambo tem a combinação perfeita e caindo dentro do budget. Yes, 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 ladies. Our ladies' choice está ready. É a última coleção festiva está in the house. Combinação na divino na price na superb. Special para tutte le dame di Aruba, Lady Choice ha una selezione specifica per dire di festa. Pensa di bel lunch di Pasqua, super nice, però den dia torbo no chiarta overdressed. Well, con un di combinazione a chi bota safe e to radiante. Toque más atrevido e sexy, bo por match un set más hot. Para um look mais elegante, Lady's Choice está se recomendação com o match cubo outfit. Stunning, pero também super affordable. E naturalmente para evento na nocturno que te exige mais glamour, mais shine e mais brilho, Lady's Choice está em lugar perfeito. Mix and match bo combinação perfeito com diferente tipo de sapato de silver of ouro. Agregar um detalhe fabuloso de Lady's Choice sua coleção festiva e sparkle your night out. Nós de parte Lady's Choice que agradecer a todos os fãs para todo o sustento durante o full ano 2005. Também nós desejamos a todos a temporada para dezembro aqui e um bom começo de ano 2006. Lady's Choice de New Strat para trás de Caia Grande. Tudo o que vamos ter para luz e brilha fabuloso de dia de festa. Trend Alert com Tessa Peter. Christmas Edition.